Boa tarde para você, querido telespectador que está na região do Grande ABC acompanhando o nosso programa Mega Game. Tudo bem? Estamos todos voltando de férias depois de um longo período de recesso. Tem muita gente que ainda está em casa, a criançada ainda está curtindo as últimas semanas de férias. Como nós brasileiros gostamos de dizer, o mundo, né? A rotina normal só volta depois do carnaval. Mas o fato que é, gente, é que eu aproveitei muito bem as minhas férias, eu me diverti demais. E tem outra pessoa que também aproveitou muito este período de recesso. Boa tarde para a simpatia da região do Grande ABC, Viviane Leiso. Tudo bem, minha querida? Tudo bem, Alexandre Furtado, você tá bem? Tá mais bonito. Ó, eu mais bonito? Parece você que tá voltou, cada vez mais. Você voltou meio bronzeado, foi passear no Havaí, é verdade? Não, no Havaí eu não fui, não. O diretor me contou que você foi pra África também fazer safari, gente. Lá, não? Claro que não. Isso é coisa do diretor Bruno Zanoni, da criatividade do Alexandre Furtado. Alexandre, como é bom a gente voltar a programa ao vivo, né, gente? 2013 começando. E já que é programa ao vivo, eu desejo a você um feliz ano novo, com muito carinho pra você. E, é claro, com muita curtição e alegria no Mega Game. Ótima tarde pra você que nos assiste através da internet, através do site. Olha, um beijo carinhoso para você que está conectado através do nosso site. Já já a gente vai falar um pouquinho mais das novidades desse ano, do site e, é claro, da sua participação. Mas para você que nos acompanha através do canal 9 Digital e 96 Analógico da NET ABC, um beijo carinhoso. Estamos de volta com o Mega Game, programa ao vivo. Com grande sucesso. É isso aí. Ao bom vivo. Voltar ao vivo, né, Alexandre? Muito bom, adrenalina aqui do ao vivo. É sem igual, né, Viviane? É verdade. É e muito hoje, bom. O programa é mais do que especial, né? Além de ser ao vivo, nós temos aqui um convidado de peso. É. Não porque ele tá acima do peso, viu, gente? Mas porque ele é um excelente convidado. E no final, nós ainda temos uma surpresa a mais pra você que ficar até o final do Mega Game. Então hoje o programa vai ser assim, ó, maravilhoso. E eu já quero cobrar a sua participação. 2379-4733 é o nosso telefone. Estamos ao vivo, 17 horas mais 4 minutinhos. Já pode ir ligando aí, porque você vai fazer perguntas para o nosso convidado de hoje, que eu vou revelar daqui a pouquinho. Viviane do céu. Lembra do quadro Que Nota Você Dá? Lembro. Foi um sucesso em dezembro do ano passado. Vieram aqui convidados renomados da região do Grande ABC e hoje não poderia ser diferente. Tínhamos verdade que começar com estilo neste ano de 2013. E agora, vamos começar a revelar um pouquinho as características deste nosso convidado de hoje? Vamos sim, mas antes disso, Alexandre, eu vou chamar a atenção de quem está em casa para, além do telefone, você participar com a gente através da internet, tá bom? Olha, a gente está aguardando a sua participação. Nós vamos ler o seu recadinho aqui, ao vivo, no programa Mega Game. Então, acesse o nosso site, www.megagametv.com.br. Vou repetir, megagametv.com.br. O pessoal que está em casa, Alexandre, entra no nosso site e deixa um recadinho no mural, porque a gente vai ler ao vivo aqui no Mega Game. A gente está esperando a sua participação e tem prêmios para você, com toda certeza. Mas vamos falar do nosso convidado, então? Vamos lá, Viviane Leis. Estou muito curioso para descobrir quem é este convidado. E ele é misterioso, já em todos os sentidos. Você já vai descobrir por quê. Conta pra gente. Começo, então, falando sobre o nosso querido convidado. Olha, o nosso entrevistado de hoje, ele nasceu em São Paulo mesmo, no bairro da Liberdade. Olha só, interessante. Liberdade, japoneses, orientais, tem uma certa ligação também. Seu nome artístico foi inspirado no personagem, olha, vou até parar pra respirar, porque esse nome é diferente, hein? Toranaga-sama, vamos ver se tá certo, do seriado TV Shogun. Ele aprendeu sua primeira mágica ainda na infância com um tio. E sabe o que o tio dele ensinou pra ele? O quê? Como é que ele passava o grão de arroz de um dedo pro outro. Como será que era isso, hein? Pois é, Viviane Leso. E ele é um profissional completo. Ele é formado em artes cênicas pela Universidade de São Judas Tadeu. Ele já teve várias participações em programas de televisão e atuou como garoto propaganda em diversas campanhas publicitárias. É, ele tá sempre na mão aí. Sua especialidade é a mágica teatral, que utiliza iluminação, coreografias e figurinos para executar os números de palco. Bem, agora sim tá na hora de revelar o mistério. Eu ainda tenho mais um detalhezinho importante aqui. Ah, não acredito. Fala aí. São duas informações, uma que ele contou pra gente agora, nós nem tínhamos isso pautado. Além de mágico, o nosso convidado é palestrante, ele é ator e ele faz parte de uma equipe maravilhosa do programa A Praça é Nossa, do SBT, com um bordão bem característico. Ele diz assim, ih,
Cumpricou. Eu não sei se eu fiz direitinho, cumpricou, né? Mas sabe, Dinho, mais um detalhe. Ele contou pra gente, logo que ele chegou aqui na nossa emissora de TV, que amanhã ele estreia um novo quadro lá no Patati Patatá. Gente, então esse convidado é especial mesmo, hein? Vamos revelar? Você fala o nome? Vamos revelar. Ele aceitou o desafio e vai dar notas para várias pessoas e também situações aqui do nosso Brasil. Seja bem-vindo ao Mega Game, ao quadro Que Nota Você Dá, Osamá Sato. É isso aí. Osamá Sato! Uma salva de palmas, Alexandre! Equipe do Mega Game, gente! Que bacana, hein? Seja bem-vindo. Eu agradeço o convite, a Lê, Vivi. Né? Tive a honra de ser entrevistado pela Vivi lá no Teleton. Exatamente. Obrigado, Vivi. Foi ótimo, né? Nós tivemos a Rede EcoTV, né? O Mega Game, nós estivemos no Teleton, no SBT. Foi uma programação sensacional, maravilhosa. E eu tive a grata satisfação de conhecer pessoalmente o Osamá Sato e poder entrevistá-lo. Inclusive, ele fez algumas mágicas e esse vídeo tá bombando na internet, viu? Bacana, você que Vivi, tá em casa e não assistiu ainda, entra lá no site, no YouTube e procura a entrevista com o Osamá Sato. Mas que honra recebê-lo aqui no Mega Game, hein? Honra é toda minha. Muito obrigado pelo convite novamente. Seja bem-vindo. Seja muito bem-vindo. Osamá, agora para começar, eu quero uma mágica para deixar os telespectadores aqui já agoniados, assim, querendo descobrir mais, querendo saber mais sobre a sua carreira. Vai, manda uma aí. Você tem outra aqui? Já podemos fazer uma mágica? Já pode agora, na hora. Começa fazendo mágica. Sim, Vivi. Olha só, você tá vendo uma bolinha de espuma. Uma bolinha de espuma. Geralmente nós mágicos, a gente não dá para exame, não é verdade? É verdade. Mas hoje, Vivi, ó, posso examinar, pode gente? Examinar. Eu vou pegar aqui a bolinha. Você viu? Já tinha pegado na bolinha do mágico? Não! É a primeira vez que a Vivi pega na bolinha do mágico. Ele é meio Alexandre Furtado, né? Olha só. Olha só, gente, é uma bolinha de espuma normal. Normal. Não tem nada dentro, Alê. Nada. Presta atenção agora. Você na câmera aqui, olha. Uma bolinha de espuma. Se eu fizer esse movimento, tá, você de casa e você que está ao vivo, olha só. 17 horas e 9 minutos. Olha. Duas bolinhas, gente, mas não só acredito. Tinha uma. Como não, é impressionante. Segura uma, você quer essa bolinha ou essa? Eu quero essa você aqui, segura, ó. Segura então. Tá, deixa eu vou segurar, gente. Presta tá aqui a bolinha você na minha câmera mão, tá? Aqui, olha só. Uma bolinha, isso, eu vou até chegar aqui mais perto, ó. Tá. Uma bolinha, eu vou aqui, ó, nessa mão esquerda. Tá. E essa aqui, ó, já que você quer segurar, Vivi, segura. Tá. Segura, firme. Uhum. Fecha, fecha. Segura, fecha. Firme. Olha só você. Ai, meu Deus. Presta atenção. Eu tô com medo, num gente. Num passe de mágica, eu dou um sopro. Ah, não. Não acredito. Cadê a bolinha? Cadê a outra você bolinha? De casa... Tá vendo aqui, olha? Aqui, aqui, aqui. Aqui. Não tá vendo? Você não tá vendo ali? Não. Não está vendo, porque essa não é mágica. Olha só. Vivi, vou colocar na sua mão, Vivi. Ai, não, gente, tá, eu não tô acreditando. Isto é incrível, eu estamos ao vivo. Eu não estou acreditando. Abre devagarinho, Vivi. Gente, olha. É, devagarinho. Devagarinho, aqui, ó. Devagarinho, suspense que rufem os tambores. Vivi, gente! Que é isso? Tem duas bolinhas, Alexandre. Você escondeu ouro aí, Vivi? Alexandre, eu juro que eu não sei de nada, eu não escondi nada. O que é isso? É mágica. Pra finalizar, duas, você de casa, você está vendo quantas bolinhas você de casa? Duas? Você também, Vivi? Duas. Você também, Alê? Alê, é o seguinte, olha, câmera lenta, eu vou colocar aqui, ó. Imagine que tem uma bolinha aqui. Pega a bolinha, Alê. Pega. Pegou. Peguei. Duas, mais uma. Três. Coloca aqui, a câmera pega. Olha. Colocou. Não acredito. Gente, como que pode? Não é possível. Uma coisa dessa. Uma bolinha. Duas bolinhas. Olha só, eu vou pegar aqui um pozinho mágico. Ah, não, pozinho mágico tá dentro desse bolso da camisa. Eu vou jogar um pozinho mágico aqui, ó. Tá. Vocês sabem pra que serve pozinho mágico? Não. Não tenho a mínima ideia. E você não de casa, sabe pra que serve pozinho mágico? E aí, não sabe? Não. Serve pra desaparecer as bolinhas. Não, gente, não é possível. Eu não estou... Olha, eu só vou dizer uma coisa. Eu acredito que eu vi. Você vê? Que coisa impressionante, Osamá. Ah, a mágica é assim. A mágica leva alegria tanto pra criança, pra adulto. Não tem sexo, não tem religião, não tem idade.
Não é verdade? Nossa, com certeza. Olha, tô impressionada, viu? Tem como você fazer uma mágica pro Alexandre arrumar uma namorada? Porque tá difícil. Olha, mas... no final do programa eu vou pedir, ô Samar, pra você fazer uma mágica de cortar a Viviane Leis ao meio. Não, essa não. Eu vou fazer uma que corta ao meio, vocês vão ver. Opa! Até o final do programa eu vou fazer. Não, gente, amanhã eu preciso trabalhar. Certo, olha, antes de começar o jogo, ó, o painel já está aí no Que Nota Você Dá, você já vai começar a falar sobre algumas pessoas e personalidades. Tem um kit especial que você separou aqui, para o telespectador hoje. Olha só, isso aqui é a luz mágica que daqui a pouquinho também vou fazer uma mágica muito legal, que é a luz mágica que está na mão esquerda da Vivi, tá? Uhum. É uma mágica que você aparece uma luz do nada e você joga a luz pra cá, joga a luz pra lá, mas daqui a pouquinho eu vou fazer essa mágica especial pra vocês. Eu não sei como que vocês vão fazer. Pode ser um sorteio? Vamos sortear. O programa é ao vivo. Vamos sortear? Seguinte, com certeza. Telespectador, 2379-4733 é o nosso telefone, pode ligar agora. Você já pode fazer perguntas para o nosso convidado Osamar Sato e também concorrer ao sorteio deste kit aqui, olha que bacana, kit de mágicas. Você que sempre foi fã do Osamar, gosta de fazer uma mágica aí com a criançada, com a galera, é o sorteio do bacana, Mega Game, hein? De hoje, olha, muito bacana pra você participar aqui com a gente. Osamar, agora foi preparado? Preparadíssimo. Vamos ver se você vai ser mágico de conseguir driblar eu e Viviane Leiso. Vamos ver ali com as personalidades de hoje para o quadro Que Nota Você Dá. Escolha o número do painel. Número 3 começa comigo. Bom, Osamar, só pra você entender como é que funciona e pra você que tá em casa, que também está assistindo o Mega Game, quem sabe pela primeira vez ou já assistiu e não lembra. Vamos relembrar? Que nota você dá? Nós temos aqui no painel 10 perguntas e o Osamar vai escolher um número. E esse número, a gente tem uma pergunta aqui, vai ser feita a pergunta pra ele e ao final ele vai dar a nota pra essa pessoa ou situação ou entidade que envolve a pergunta, tá bom? Perfeito. Então ele escolheu a primeira pergunta de número 3, vamos lá, é sobre política nacional. Política. Bom, você acha, em primeiro lugar, você acredita que a população brasileira sabe votar e sabe escolher com inteligência os seus candidatos, os que vão representar eles, os políticos de verdade? Bom, falar de política é uma coisa difícil, porque eu já fui candidato, né? Fui candidato a vereador em São Bernardo do Campo. Mas não digo que a população, toda a população está certa de que sabe votar, que é uma coisa muito difícil você eleger uma pessoa do povo para representar você lá na Câmara dos Vereadores ou lá no Legislativo. Enfim, acredito muito que que os adultos ainda não têm a certeza de quem está votando. Isso eu sei porque eu fui candidato e até o último momento você vai votar em quem? E a pessoa ainda não sabe. São poucas pessoas. E por que esse interesse na política? Você comentou que foi candidato em São Bernardo do Campo, isso? Eu sou de São Bernardo do Campo. Olha, as pessoas não conhecem muito a minha vida social, né? Mas há 25 anos eu tenho um grupo chamado The Oriental Magic Show, juntamente com o Fujikan e o Phantom. E de 25 anos para cá eu trabalho em eventos sociais, em ações sociais. Eu gosto de ajudar asilos. Eu gosto de fazer shows em creches, eu gosto de fazer shows beneficentes, eu ajudo a Fundação ABC, que são as crianças com câncer, né? Eu faço os eventos beneficentes, como o GAPA, que são as crianças com HIV. Enfim, faço isso de bom agrado, né? Eu acredito muito que se eu fosse um político, eu poderia ajudar muito mais. Por isso que eu me candidatei. Uhum. E também, claro, levar alegria, né? Fazendo show, porque a mágica ela educa a criança, ela desenvolve o raciocínio, ajuda na coordenação motora. Quando você vai no hospital ver aquela criança triste, você faz uma mágica, a criança já fica tudo contente. Então, quer dizer, eu queria ajudar mais. E se eu, como artista só, não consigo ajudar tanto como acredito que se eu fosse um político. Osamar, infelizmente você não foi eleito em São Bernardo do Campo. Não fui. Você tirou uma grande lição dessa situação toda. E outra pergunta, você se arrependeu de ter se candidatado? Não, nunca. Não arrependo em nada que eu faço. Com certeza é uma grande lição, porque a gente vê que o voto, eu conquistei muitos votos até. Não fui eleito, né? Mas agradeço de coração a todas as pessoas de São Bernardo do Campo que acreditaram nas minhas propostas.
que votaram em mim. Então, não me arrependo e, se Deus quiser, me candidato de novo. Mas eu não vim falar de política, de eu vim política. Falar daqui, não é verdade? Exatamente. Da minha pessoa. De você. Isso. Bom, mas como a sua história se envolve também um pouquinho de política, claro. Você respondeu muito bem, parabéns, né? Respondeu obrigado. Muito bem. Muito tranquilo. Muito tranquilo. Eu te pergunto, que nota você dá para a política nacional? Nossa, então vamos ver. Para uns daria nota 10, porque tem políticos competentes, não é verdade? Assim mesmo o Tiririca, que a turma criticou tanto, que ele é um palhaço, ele não vai fazer nada, mas é uma pessoa que está ativa. Verdade. Ela está trabalhando um grande trabalho, principalmente na área da cultura, que é a área dele. Então, para uns políticos eu daria 10. E para alguns políticos eu daria zero. Então vamos fazer o meio termo? Nota 5! Nota 5 para a política nacional. Ele tem toda a razão. Tá a certo, nota tem toda está a razão. Coerente, né? Tá coerente? A minha visão está coerente, com certeza. Como você explicou. Coerente. Ótimo. Muito então, bem. Beleza, Vivi. Passei. Né? Passou. Você passou num teste difícil. É verdade. Coisa pior por aí. Verdade. Segura o número, Savá. Vamos lá. Então, número 9. 9. Complicou? Preste muito bem atenção ainda sobre o assunto política. Desta vez, uma personalidade aqui da região do Grande ABC, muito conhecida, é o nosso digníssimo prefeito Luiz Marinho, prefeito de São Bernardo do Campo. Primeira pergunta que eu quero fazer para você. Você que mora em São Bernardo, você achou que o governo de Luiz Marinho, o primeiro mandato dele, foi um bom governo? Você gostou de sua reeleição? Sim, gostei bastante, tanto é que o povo mesmo que elegeu ele já no primeiro turno, não é verdade? Então, se ele não tivesse feito um bom trabalho nos 4 anos, com certeza ele não seria reeleito e nem também no primeiro turno direto. Porque em São Bernardo do Campo não teve o segundo turno, para quem não sabe, né? Então, o Luiz Marinho ganhou no primeiro turno, então acredito sim que ele fez um ótimo trabalho. Gosto bastante do Luiz Marinho. E que nota você dá, então, para Luiz Marinho? Como eu falei... 10 para uns, 0 para outro. Como eu gosto do Luiz Marinho, dou nota 10, então, né, Luiz Marinho? Notão, prefeito Luiz Marinho de São Bernardo do Campo. Saiu o primeiro 10. Será que vem mais 10 por aí? Vamos ver. Será que vai sair um 0 também? Vamos ver. Quero registrar um abraço para o prefeito Luiz Marinho. Quero convidá-lo para estar aqui no Mega Game também participando dos quadros. Que nota você dá? Ou abrindo o jogo, quem sabe? Valeu, hein, prefeito? Um abraço para você. Fica aí o convite para participar do nosso programa. Já que a gente está falando de prefeito, vou te interromper só um pouquinho. Não estava no script, mas eu quero mandar um beijo também para alguns amigos de São Bernardo do Campo, especialmente Vanderlei Salatiel. Conheci pessoalmente, presidente do Partido Partido dos Trabalhadores em São Bernardo, do PT, uma pessoa assim maravilhosa, realmente dedicado ao trabalho. Ninguém aqui tá puxando sardinha para ninguém, mas como eu o conheci pessoalmente, verdade, se tornou um grande amigo. Ele assiste o Mega Game e na semana passada foi reprise nossa. Ele mandou uma mensagem: olha, estou aqui assistindo o Mega Game. Então, Vanderlei Salatiel, você que acompanha o nosso programa, muito obrigada pelo seu carinho e parabéns pelo seu trabalho aí. Sucesso para você. Abração, Vanderlei. Valeu. Ô, Samar, painel na tela do Mega Game. Escolha mais um número. Vamos lá. Número 6. Tá com quem? Tá comigo, Alexandre Furtado. A gente vai envolver um pouquinho agora isso tudo que nós estamos fazendo, né? Sim. Nós vamos falar sobre a imprensa brasileira num todo. Bom, a pergunta é um tanto assim, apimentada. A primeira pergunta é: você acha que a imprensa brasileira é manipuladora? Ela exalta e denigra a imagem de quem ela quer no momento que ela quer? É assim mesmo? Não acredito no geral, não. Né? Porque eu acredito que a imprensa, ela mostra, né, o que está acontecendo. Hoje é uma das melhores imprensas do mundo inteiro. Se você for ver Japão, Estados Unidos, né? O Brasil ele está cobrindo na hora, né? Então acredito muito que não é manipulado. É claro que se você começar filmar uma coisa só naquele momento e querer criticar ou falar alguma coisa, aí vai depender do jornalista. Mas no geral mesmo, acredito que a empresa não manipula o povo. O povo também não é tão bobinho assim como
como parece que até as pessoas falam, né? As pessoas sabem o que é certo, o que é errado, né? Então eu acredito que a imprensa brasileira é muito boa, no meu ponto de vista. Agora a gente falou da imprensa brasileira meio que no geral. No geral. E no que se refere aqui no Grande ABC, na sua opinião, a imprensa do Grande ABC favorece, beneficia os artistas, as pessoas aqui mesmo da região do ABC, ou falta um pouco de incentivo nesse aspecto? Olha, um dos motivos que eu me candidatei a vereador foi porque por causa que eu gosto da cultura. Claro que eu tenho que olhar pelo meu lado. Eu ia trabalhar pela cultura, né? Em São Bernardo do Campo, a cultura é boa, mas ela pode ser melhorada, né? Tudo pode ser melhorado. Pode ser melhorada a saúde, pode ser melhorada a educação, pode ser melhorada em tudo. Mas acredito que, como eu, cultura, eu gostaria de melhorar, sim, a área da cultura, né, principalmente na cidade que eu moro. Então, a imprensa poderia ajudar nesse sentido, sim. Precisa melhorar, então, algumas coisas, né, de acordo precisa. Com o Osamar Sato. Bom, Osamar, então, para a gente fechar essa questão, eu pergunto, que nota você dá para a imprensa brasileira? Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Olha o mistério. Faz uma mágica aí, ele aparece um ação. Um vamos ver. Mas vamos ver. Não, que nota. Vamos nota lá. 8. Nota 8. Bom, né? Boa nota. Uma boa nota. Boa, boa. Tá bom. Eu gosto da imprensa brasileira. Atenção, a imprensa da ABC está precisando valorizar mais. Exatamente. Os novos talentos da região do Grande ABC, né? Empresários é de televisão. Verdade. Né, os artistas, né? Os cantores, enfim, os mágicos. De um modo geral, nós precisamos valorizar quem é aqui da nossa região. Exatamente. Do Grande ABC, não é verdade? E geralmente, aqui da região do Grande ABC, saem os grandes artistas, né? Com certeza, Lê, com certeza. É difícil, as pessoas falam, pô, Samuel, você não faz show muito em São Bernardo do Campo? Falta um pouco de espaço. Mas não só em São Bernardo, né? Como em Santo André, em São Caetano. Exatamente. Faltam teatros, faltam, né? Uhum. O grande incentivo, como vocês falaram, darem mais valor aos artistas do ABC. É isso aí. Fica o recado e a nota número 8. Uma nota 8 para a imprensa, então, brasileira e do Grande ABC, né, Alexandre? No modo coloquial, fica a dica. Fica a dica. Bem, o papo tá muito gostoso. Já tem participações aí no site do Mega Game. Muita gente tá acessando lá, megagametv.com.br. Inclusive, você pode continuar acessando aí, comentando, participando do sorteio do kit do Osamar Sato, através do telefone também, 2379-4733. Mas agora vamos dar uma aguinha pro nosso Osamar descansar um pouco. Poxa, que beleza! Nós também vamos descansar um pouquinho, porque a gente vai fazer um intervalinho que é vapt-vupt. Não é dá tempo aí. Nem de você ir no banheiro. A gente volta não já. Sai daí. O governo federal decidiu, venceu obstáculos e pode garantir. A conta de luz dos brasileiros vai baixar. O governo cortou impostos, taxas e tomou outras medidas, porque o Brasil não pode continuar tendo uma das tarifas mais caras do mundo. Essa redução vai trazer mais emprego e mais desenvolvimento. A maioria esmagadora dos brasileiros apoia a decisão. O Brasil vai crescer ainda mais rápido e a gente vai crescer com ele. Governo Federal. Brasil é sempre o melhor destino pro nortista, sulista ou nordestino. Todo brasileiro tem que viajar, conhecer o que o país tem pra mostrar. Se você quer se encantar, o Brasil é o melhor lugar. O Brasil é o melhor lugar. O Brasil é o melhor lugar. E nenhum país do exterior tem tanta beleza, tanto calor. Do sudeste pro centro-oeste, pra matar a saudade ou conhecer uma grande cidade, você vai lembrar tudo que viu. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. As novidades do mundo da beleza são os assuntos tratados por essa dupla de profissionais. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Beleza em Destaque, a sua beleza sempre em primeiro lugar. Entrevistas, prêmios, desfiles e muito mais. Você vê aqui no Beleza em Destaque, com Eduardo e Ricardo Macarius.
todas as terças, às 20 horas. Não perca, aqui na Rede Eco TV. Sete horas mais 26 minutinhos, estamos de volta ao vivo, Mega Game para você aqui pela Rede Eco TV. Hoje recebendo o nosso grande amigo Osama Sato, ilusionista, mágico e também ator aí das grandes emissoras nacionais que nós conhecemos. Bem, no primeiro bloco ele foi muito bem, respondeu algumas perguntas, já deu nota aí para algumas personalidades aqui da região do Grande ABC e ele prometeu que vai sortear um kitzinho de mágica para você, telespectador, que participar aqui do nosso programa. E uma das mágicas que contém nesse kitzinho, ele vai fazer agora aqui pra gente, ó. Olha só a mágica do Osama. Ah, não é possível. O que, que é isso, Osama? Olha só. Que é isso? Isso, ó. Ah, não. Você tá brincando. Comeu? Que é isso? Ah, uma luzinha. Uma luz? Eu pego aqui. Como é que pode se coloca aqui na minha orelha. Eu também não entendo. Olha, lá, sai por aqui. Sai pelo olha lado. Só. Que jogo. É possível. Pego aqui. Como? Sai pela minha barriga? Opa! Olha! Olha só que interessante. Que coisa, gente. Ó. Opa! Isso! Nossa. Essa câmera aqui. Aqui. Vamos ver essa câmera de frente aqui, ó. Olha! Vou colocar aqui. E... novamente, eu só vou colocar em... isso, perfeito. Vou colocar aqui no meu bolso. E agora segura a luz mágica. Segurou. Tá. Sumiu, gente. Que engraçado que sempre essa... comigo somem as coisas. Some, né? Some. Com você some tudo, Alexandre. Some namorada, some pretendente. Você tá de brincadeira. Né? Ó, você vai cortar ela ao meio no final do programa. Vou fazer uma mágica que corta uma pessoa. Tô tensa, tô preocupada. Se você gostou dessa mágica, você pode adquiri-la. Liga agora 2379-4733. Participe do nosso programa e através do site megagametv.com.br. E nós vamos fazer o sorteio desta mágica com um livrinho aí, o kitzinho de presente do Osama Sato, nosso convidado do Que Nota Você Dá no Mega Game de hoje. Bacana, hein, gente? Muito olha só. Prêmio pra você, Mega Game ao vivo. Pode falar. É uma luz mágica pela DTC, um brinquedo que você vai encontrar nas melhores magazines, nas lojas de brinquedo do Brasil inteiro, em shopping center. E esse aqui também é um almanaque dos Magic Ninjas. Nossa. Aí você vai aprender a fazer mágicas com material do cotidiano. Você tem... Pode folhear aqui? Você tem uma historinha. Você pode pintar, brincar de pintar. É a criançada. Olha só que e bacana, é pela hein? Ciranda Cultural. Viu? Certo. Educativo. Obrigadão, viu, muito educativo. Traz bastante criatividade. Vai contribuir, né? Para o crescimento, para o raciocínio com de certeza. Toda a criançada do Brasil e do Grande ABC. Prêmio é para você que participar com a gente, viu? A gente está esperando a sua ligação e também entra no nosso site. Vamos continuar, Alexandre? Vamos continuar, então, com o quadro Que Nota Você Dá. O painel já está no nosso televisor. Osama, é com você. Escolha mais um número. Vamos lá. Bom, é o número 5. Número 5, tá com você. Lisa. Não, tá comigo, olha lá. Bom, vamos falar um pouquinho a respeito do seu trabalho, da sua profissão. Sim. Ilusionismo é o tema que a gente vai abordar agora. Osama, todo mundo confunde truque com mágica com ilusionismo. Certo. Você pode explicar um pouquinho o que é tudo isso? Qual a diferença entre um e outro? Perfeito. Na realidade, os três é igual. Mesma coisa. É truque, mágica, ilusionismo. Só que o mágico já todo mundo sabe o que é. Agora, se você falar, eu sou um ilusionista, não. Mágico é uma pessoa que faz ilusões. Então, por isso que ele se torna um ilusionista. Agora, tem uma palavra mais difícil ainda, que se chama prestidigitador. Nossa, prestidigitador. O que é um prestidigitador? Ele é um mágico. Por quê? O prestidigitador é aquele que tem habilidade nas mãos. Mas é a mesma coisa. É a mesma coisa. Aqui, aproveitando, falando sobre o ilusionismo. Sim. Houdini, me parece que é um dos maiores mágicos, foi, né? Com não deixa certeza. De ser, não está mais entre nós. Claro. Mas se tornou um grande ilusionista. Você acha que já tem alguém melhor que ele, que ultrapassou todo esse profissionalismo de Houdini? Não, na realidade, o Houdini, na época dele, né? Porque ele era o rei do escape.
né? Então ele utilizava técnicas de mágicas e também ele era um cara muito de escapismo, porque escapismo também existe uma técnica, que a pessoa é toda amarrada mesmo e você consegue sair das cordas, então isso é um escape. Então ele usava as técnicas do escape junto com as técnicas de mágica, né? Então na época ele se tornou, e até os dias de hoje, quando você fala o melhor mágico do mundo, a turma vai lembrar de Harry Houdini. Mas hoje, lógico, hoje temos grandes profissionais, David Copperfield, né? Uhum. É, o mágico Cyril, que atualmente veio aqui para o Brasil, é um mágico japonês, e vários outras personalidades. No Brasil, temos vários mágicos também, o Célio Amino, temos o mágico Isao Imamura, né? Temos vários outros mágicos também que são ótimos. Então, ilusionismo no Brasil... É nota 10 agora, viu? É, então você já respondeu. É verdade, você já respondeu, mas não tem problema, não tem problema, gente. Sua profissão, aquilo que você gosta, né? Gente, nota 10 para o ilusionismo no Brasil. Então, Osamar, saiu mais um 10. Saiu mais um 10. O negócio tá bom, não tem problema. Tá muito tranquilo. Vamos lá. Muito fácil daqui. Eu quero ver agora apimentar essas personalidades aqui. Isso daí é baba pra eles. É verdade, né? Açúcar. Vamos ver, lá. Então, o próximo... Número. Que número você escolhe? Então, vamos. Número 1. Número 1. Alexandre. Agora eu quero ver. Olha só quem apareceu na telinha do Mega Game. O nosso amigo Mr. M. Polêmico. Polêmico, Mr. M. Que é conhecido também como Val Valentino. Verdade. E agora... Meu amigo Osamar, você concorda que a atitude que o Mr. M tomou em revelar os truques de mágica foi coerente? Você concorda com esse tipo de trabalho, de ele revelar realmente os seus truques? Ou você é daquela linha mais... Radical. Não, o mágico não revela os truques. Não, na realidade é o seguinte. Nós mágicos profissionais, né? A gente teve que aprender em algum lugar. Então, lógico, eu vou ter que aprender num livro, eu vou ter que aprender ou num DVD, na minha época em videocassete, né? Então, eu sou a favor de você ensinar pequenas mágicas com o material do cotidiano. Para quê? Para que as crianças ou até o próprio adulto que estão assistindo na televisão, ela tenha aquele gosto da arte mágica. Ele fala, mas como será que faz isso? Aí eu ensino e tudo bem. Agora, o que... O Mr. M fez, ele feriu uma ética profissional de revelar segredos mágicos profissionais. Você tá entendendo? Uhum. Por exemplo, uma mágica que você vai ensinar, você não vai fazer num show de mágica, certo? Agora, um show que a pessoa entra dentro de uma caixa, serra uma pessoa no meio, você vai utilizar aquele aparelho para você ganhar sua vida, porque nós somos profissionais da arte mágica. Então isso, ele revelou o segredo de uma grande ilusão. Ele revelou um segredo de uma mágica profissional. É isso que ele pecou. Nisso não concordo. Será que Mr. M fez isso para criar polêmica e se tornar, quem sabe, mais famoso? O que você acha que passou pela cabeça de Mr. M para fazer isso? Olha, a mágica da Ibope, né? Eu que já trabalhei em várias emissoras de televisão, tanto em programas gravados ou ao vivo. Quando nós estamos ao vivo, o Ibope sobe, porque a mágica gera aquela criatividade, gera aquela coisa. Como será que ele faz? E lógico, quem não quer saber o segredo? Então, a TV dos Estados Unidos, ele pesquisou vários mágicos que topassem fazer um vídeo de revelar o segredo mágico. Mas quem é profissional da arte mágica não vai fazer isso nunca. Entendi. Então, ele foi um vilão, na realidade, né? Ele foi por isso que nós, né, não gostamos muito do Mr. M. Não chega perto de ninguém. Ai, gente. Você citou um pouquinho que a mágica é muito importante para... Inclusive causar curiosidade nas pessoas. Claro. Né? Você acha que isso atrapalhou um pouco o encantamento do público pela mágica? Não, nessa parte não vejo, não. Porque a mágica, de tanto falar da mágica, as pessoas procuraram mais o mágico. Claro que sempre teve aquela piadinha. Ah, essa mágica eu descobri. Ah, essa mágica o Mr. M, né, ensinou. Ah, vai acabar com os mágicos. Não, mas na realidade não. Porque tem até aquele ditado que fala, fale mal, mas falem de mim, né? Isso. Então, do Mr. M aconteceu isto. Então, teve uma febre de mágicos. Tanto é que na época do Mr. M, vários mágicos começaram a aparecer em vários programas de televisão. Uhum. Aliás, eu tinha um quadro no programa da Eliana, viu, Ale? Que eu desafiava o Mr. M, né? Então, o Mr. M, ele ensinava o segredo, né? Ele, por exemplo, ele ensinava o segredo. Ah, para levitar um negócio, você vai utilizar um fio de nylon, por exemplo.
Eu fazia a mesma mágica no programa da Eliana, levitava a mesma coisa sem utilizar o recurso do fio. Porque nós temos muitas técnicas da arte mágica que fazem o mesmo efeito. Então, valeu até o Mr. M, porque eu fui lá e desafiava não. ele. E ele, que querendo ou não, contribuiu com tudo isso. Contribuiu. Então você acha que, em vez de atrapalhar os mágicos brasileiros, você acha que ele ajudou, então? Não, na época ele atrapalhou bastante. Atrapalhou, atrapalhou. Mas aí as pessoas foram vendo que não é porque você revela um segredo que você deixa de assistir. As pessoas tinham até mais curiosidade. Não, será que ele faz desse jeito? Porque ele ensinou uma das técnicas, viu, Ale? Viu, Vivi? Uhum. Ele ensinou uma, mas eu tenho várias outras técnicas. Várias. Então, no show que a gente fazia, falou, nossa, ele ensinou assim, mas eu tô vendo que não era. Então, desiludia. Então, na realidade, até caiu a máscara do Mr. M. Puxa vida! E agora vai cair agora? A nota sobre o Mr. M. Vamos lá. Adivinha, você de casa. Nossa, gente, com todo você esse discurso. Você adivinha que nota que eu vou dar pro Mr. Ai, M? Ai, meu Deus. É o número zero pra você. Saiu um zero. Para o Mr. M, Val Valentino. Levou um zero. Zerão, hein? Zero. Que beleza. Ele que tá assistindo o nosso programa, né? Ô, Val. Ai, ai, ai. Vacilou, hein, Val? Muito bem, vamos continuar então com o jogo. Pode escolher o próximo número do painel. Vamos ver. É o número... Será que o 2? O 2 já não foi ainda. 2 ainda não. Dois? Então, pode ser... O 2. Ah, esse eu acho que ele vai tirar de letra. Ah, esse aí sim. Grande apresentador da televisão brasileira, um dos mestres do humorismo, Carlos Alberto de Nóbrega. Ô Samar, primeiramente quero te perguntar, como que você conheceu o Carlos Alberto? Então, na realidade, eu tinha já esse personagem que eu falei, ih, complicou, né? Eu tenho esse personagem já uns 24 anos atrás. Eu sou formado, as pessoas não sabem, né? Mas sou formado em artes cênicas pela Universidade São Judas Tadeu, então eu sou ator formado, né? E na época tinha um Atim Espirro, que hoje está voltando com a força total. Verdade. Atim Espirro, né? E ele tinha um programa na TV Bandeirantes. E o Atim Espirro, ele tinha esse personagem. Ele tinha a escolinha do Atim Espirro. E eu era um dos aluninhos. Então esse foi um presente do Atim Espirro que me deram esse personagem, o Icon Pricô, né? E nós estamos, olha, já estamos em 2013. Em 2003... eu peguei uma fita de vídeo, que na época era uma fita de vídeo, não era DVD não, viu? Eu falei, eu vou mostrar essa fita pro Carlos Alberto de novo. Uhum. Aí, estou falando em 2003, olha, 10 anos dez atrás. 10 anos atrás, né? Carlos Alberto de Nóbrega, que ele assistiu a fita e gostou do meu personagem. Olha só. Então, na época, então já trabalhei na Praça Nossa 10 anos atrás. Uhum. Aí depois, porque os humoristas vão se revezando bastante, né? Eu trabalhei mais ou menos um ano e meio, né? E saí da Praça Nossa, fui fazer outras coisas, né? E aí retornei também no ano passado. Então, graças a Deus, eu tô com esse personagem, agradeço ao Carlos Alberto de Nóbrega pela oportunidade novamente, né? Bacana, porque, né? Porque eu gosto, lógico, eu gosto de mágica, já tá no sangue, é, né? Mas atuar é uma das coisas também que eu adoro fazer, viu? Ótimo. E uma pergunta que a gente sempre questiona aqui, você acha que a praça ela vai ser eterna? É verdade. O formato do programa, ele pode causar algum desgastamento perante o público? Eu acho que o desgaste não tem, não, porque o humor lá é tão simples. Você sabe que o ator senta lá no banco, lógico, até a presença do Carlos Alberto de Nóbrega, que é maravilhosa, né? Não tenha dúvida. Não é qualquer uma pessoa que vai sentar lá que vai dar isso. Então, mas o humor de lá é tão sadio, né? Não tem... É sadio, né? Não tem palavrões, é uma coisa bem, bem gostosa. É família, né? Não é porque eu tô lá que eu tô falando isso, né? Porque eu sempre fui o público dele. E hoje trabalhar ao lado dele é uma grande honra, né? Que bacana, hein? Do jeito que ele falou bem do Carlos Alberto, eu acredito que ele vai dar uma nota muito boa. Ih, será que nota que eu vou dar pra você, Carlos Alberto? Adivinha, telespectador. Que nota? É nota 10. Nota 10 pro Carlos Alberto de Nóbrega. Que maravilha, hein? Maravilha. O programa hoje tá mais do que especial, estamos com o Mega Game ao vivo, recebendo o mágico... 17 horas e 40 minutos. 40 minutos, para ser bem exatos, né? Recebendo o mágico ilusionista, ator, que participa da Praça é Nossa, que é uma pessoa fantástica, Osama Sato. E olha, fica até o final do Mega Game, porque tem sorteio de prêmios para você, que a gente já falou,
que o Osamar trouxe pra gente e também tem uma algo especial preparado pra você no final. Eu garanto que você vai gostar, porque eu gosto, viu? Exatamente. Tem mais perguntas, né? Mas tem mais perguntas. Mais perguntas, Osamar. Mas foram todas ainda, né? Ainda não. Vamos lá. Vamos ver. Eu acho que falta o número 8 e 10. E 4 e 7. 4 e 7. 8 também. E 10. A gente tem bastante ainda. Vamos acelerar então. Então vamos lá, então, nota no número 7. Número 7. Com você, Vivi. Tá comigo. Bom, vou falar sobre o mágico que a gente, ilusionista que a gente mencionou, né, durante a entrevista. Harry Houdini, é assim que pronuncia, né? Harry Houdini. É um dos maiores, um dos mais famosos mágicos e ilusionistas, né? Como você mencionou, o rei das fugas. Gente, o que me chamou a atenção foi justamente o fato da morte de Houdini, que eu não sabia dessa história, mas fiquei impressionada. Presta atenção, telespectador, ele tinha o costume de afirmar durante os seus espetáculos que se levasse um soco bem forte no estômago, não sentiria dor. E um dia ele propôs esse desafio no palco. Subiu até o palco, então, o espectador que acompanhava a programação show era um boxeador que socou o estômago dele sem que ele estivesse preparado. E isso foi, assim, terrível, porque ocasionou um grande problema interno e o mágico foi internado e no mesmo dia, veio a falecer por conta dessa complicação. Gente, fiquei impressionada. Agora me diz uma coisa, para um mágico ser famoso, precisa colocar em risco a vida? Isso é necessário, gente? Essa é a minha pergunta. Não, então, Vivi, porque antigamente, é verdade, não tinha tantas técnicas. Eu falei, o Harry Houdini, ele era um campeão de escape mesmo. Ele não utilizava só a parte do ilusionismo, da mágica. Ele conseguia escapar. Ele tinha essa técnica do escapismo, né? Por isso que ele foi o rei do escape, né? Mas aí também há controvérsia, porque uns falam que ele morreu afogado. Porque ele é rei do escape, ele era todo amarrado, colocava dentro da caixa e jogava ele dentro do rio mesmo. A gente conta até no show, a gente falava assim, Harry Houdini foi amarrado, ensacado, colocava dentro da caixa, acorrentava, colocaram no rio, em 5 minutos o que ele fez? A turma fala, escapou, a gente fala, não, morreu, né? Desculpa falar essa brincadeira. Mas uns falam que ele morreu afogado, outros eles falam que morreu por causa desse problema, desse soco, outros falam que ele morreu por um... Então, enfim, ninguém ainda tem a certeza do que Harry Houdini morreu mesmo. Até viu? Isso ficou no mistério, ficou, meio mágico, né? Ele meio não ilusionista. Deixou, é não deixou. Só mais uma pergunta bem rapidinho. Sim. Algum truque seu ou mágica já deu errado? Pode dar errado, porque a mágica, só para você entender, né? Ele é como se fosse um malabarismo. Você pode jogar 10 bolinhas para cima e tem malabarismo que não deixa cair nenhuma. E mágica é uma habilidade, assim como uma bolinha eu poderia estar fazendo ao vivo, poderia cair, entendi, poderia dar errado. Faz parte do negócio, eu não estou copiando o Bambam não, mas faz parte. Vamos lá, porque o nosso tempo já está estourando. Que nota você dá, então, para esse homem que morreu misteriosamente? Que nota você dá? Nota 10, viu? Nota 10. Mais um 10. Ele tem 8 10. Inspiração. Palmas para Harry Houdini. Osamar, escolha mais um número. O número 8 está disponível. Oito, o número 10. Então, 8. 8. Vamos tem lá, 8, então. 8, 4 e 10, né? Isso. Olha lá. Agora você vai gostar. O mundo do circo, o circo brasileiro. Primeira pergunta que eu quero fazer é por que o circo de antigamente ele fazia mais sucesso que os de hoje em dia? Você concorda com isso e por que as pessoas deixaram de ir tanto ao circo? Ah, eu acredito. É porque hoje também tem a internet. Tem muito. Verdade. Você já ganhou da massa, meu menino, por exemplo, adora ficar na internet, tem jogo, ETS, é Playstation. Nossa, tem tanta coisa, né? Tem agora o notebook, tablet, enfim, tem o celular, é muita coisa. Então é difícil mesmo, quando você fala, filho, vamos lá no circo, ele pensa 10 vezes. Ai, pai, eu não sei, eu tenho um jogo aqui, eu vou jogar bola, não sei. Mas antigamente não tinha essas coisas, né, Ali? Antigamente, circo, mas até hoje, graças a Deus, todos os circos que vão, tem o Circo Tiani agora, tem o Circo Espacial, que está lá perto do Shopping Continental, né? E o circo não vai morrer nunca, porque onde tem criança, tem alegria e vai ter o circo. É verdade. Não é verdade? E tem o mágico. Tem o mágico, tem o palhaço, né? Tem tudo, né? E que nota você dá, então, portanto, ao circo brasileiro? Ah, eu dou nota 10. Aê, 10 ao esse circo. Homem é generoso.
muitos 10 por aqui. Osamar, vamos lá, então? Então vamos ainda lá. Falta o número 4 e número 10. Eu vou deixar o 10 pro final, 4. Número 4, então, é comigo. Vamos lá. Vamos falar sobre essa linda que eu adoro, Eliana. Gente, ela é maravilhosa, né? Você mencionou que trabalhou com a Eliana durante um tempo, fez uma participação especial no programa dela. Sim. Eu te pergunto, e hoje você faz a Praça é Nossa, vai estrear amanhã no Patati Patatá. A importância do mágico na televisão, isso contribui para o trabalho e até que ponto? É positivo? Ah, a televisão é essencial, né? Acho que para qualquer pessoa que trabalha com a cultura, principalmente na mágica, que... isso eu tô falando também de 10, 12 anos atrás, as pessoas não davam muita credibilidade pro mágico. E quem sempre gostou de mágica é o programa do Silvio Santos, né? É que verdade. Eu já fui no programa é do Silvio Santos, ganhei o troféu Isto é Incrível Brasileiro, que é aquele jurado, eu cheguei lá, o show de calouros, né? Ganhei aquele troféu Isto é Incrível Brasileiro do show de calouros. E a Eliana sempre gostou né? de mágica, verdade. Sempre levou mágica, e eu já trabalhei muitos anos com a Eliana, desde a época do SBT, trabalhei no Bom Dia e Companhia com a Eliana, depois a Eliana foi pra Record com a Eliana, fiquei também mais ou menos uns Nossa, dois anos, depois eu trabalhei de 2010 até 2011, 2012, eu trabalhei com a Eliana também, depois ela voltou pra SBT, aí eu não fiquei mais no programa dela. Mas ela é maravilhosa, ela incentiva. Isso que eu já ia te perguntar, isso mesmo. Como é que foi, como é que é o seu relacionamento com a Eliana? Ela que gosta de mágica, deu a oportunidade de você e você acompanhou por tanto tempo. Como é que é essa relação de vocês? Ah, vocês mantêm contato até hoje? Como é que funciona? Sim, porque eu tô lá no SBT, ela também tá no SBT, né? Claro que ela leva agora outros mágicos do programa, deve ter que dar uma reciclagem, né? Mas ela é uma ótima pessoa, eu sempre cruzo com ela nos corredores do SBT e sempre falo, Eliana, tô voltando no seu programa. Porque até hoje as pessoas ainda falam, você é o mágico do programa da Eliana. Por tanto tempo que eu trabalhei na Eliana. Que bacana. Sim. Bom, Osamar, então, que nota você dá pra essa belezinha? Ah, eu dou nota 10, aê, hein? Eliana, mais um 10. Esse mágico é generoso, hein? Vamos lá, bem, correndo com o tempo, último, então. Último! Último! Agora é uma bomba, hein? É uma bomba, é uma personalidade muito famosa aqui no Brasil inteiro. Atenção, olha lá, Ratinho, apresentador do SBT. Bem, ultimamente ele tem levado muitos ilusionistas no programa dele. Sim. Se você for ver lá, acho que umas duas, três vezes verdade. Por semana, pelo menos, ele gosta de levar aqueles mágicos que mexem também, né? Com os telespectadores. É. Sim, exatamente. Né? E vocês continuam tendo contato lá no SBT? Ou você agora que está na Praça Nossa prefere não manter muito contato, prefere separar mais as coisas? Você já teve convites de participar novamente do programa do Ratinho? Sim, aliás, duas semanas atrás nós estávamos no programa do Ratinho. Ah. Sempre nós vamos em todos os programas de televisão, independente de a gente estar num programa fixo, né? A gente vai nos programas da casa. E o Ratinho é um adorador da arte mágica também. E tanto é que nós lançamos uma caixa de mágica com o personagem Xaropinho. Eu não trouxe hoje, mas na próxima vez eu vou trazer. É uma caixa de mágica com o Xaropinho, que é a marca do Ratinho, né? É. Isso, então é o próprio Xaropinho que dá as dicas das... Que bacana! Acesse o nosso site, orientalmagicshow.com, viu? Muito bacana! Acesse o site dele mesmo, Ratinho é muito legal. É, exatamente. Ah, o Ratinho é fora de série. Eu gosto do estilo dele, né? O brincalhão. E ele curte mágica, ele adora mágica. Você dá para o Ratinho? Ah, eu não posso dar outra nota, senão 10 também. Nossa, para o Ratinho. Esse cara distribui 10 aí. Beijo para você, Ratinho. Beijo para todo o pessoal do SBT, que hoje o SBT parou. Lá e todas as televisões lá estão ligadas na rede Eco TV. Ah, não é, Osamar? Pra assistir o Osamar pra ver aqui a entrevista, né? Não é inclusive mesmo. O nosso site tá bombando, hein? MegaGameTV.com.br. A gente já vai ler, muita gente participando do nosso programa. Daqui a pouquinho nós vamos mandar os beijos pra vocês e já estão concorrendo ao sorteio do kit que o Osamar separou aqui pra vocês. Bem, a gente vai preparar essas participações. Vamos. Osamar já vai preparar novas mágicas e daqui a pouquinho mais uma surpresa aqui no Mega Game. O intervalo é rápido, é vapt-vupt. Não sai daí. A gente volta já e continua participando. É só ligar. O governo federal decidiu, venceu obstáculos e pode garantir. A conta de luz dos brasileiros vai baixar. O governo cortou impostos, taxas e tomou outras medidas, porque o Brasil não pode continuar tendo uma das tarifas mais caras do mundo. Essa redução vai trazer mais emprego e mais desenvolvimento.
A maioria esmagadora dos brasileiros apoia a decisão. O Brasil vai crescer ainda mais rápido e a gente vai crescer com ele. Governo Federal. O Brasil é sempre o melhor destino pro nortista, sulista ou nordestino. Todo brasileiro tem que viajar, conhecer o que o país tem pra mostrar. Se você quer se encantar, o Brasil é o melhor lugar. O Brasil é o melhor lugar. O Brasil é o melhor lugar. E nenhum país do exterior tem tanta beleza, tanto calor. Do sudeste pro centro-oeste, da praia ao interior, viaje pra matar a saudade ou conhecer uma grande cidade. Você vai lembrar tudo que viu. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. Se você é brasileiro, tá na hora de conhecer o Brasil. As novidades do mundo da beleza são os assuntos tratados por essa dupla de profissionais. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Beleza em Destaque, a sua beleza sempre em primeiro lugar. Entrevistas, prêmios, desfiles e muito mais. Você vê aqui no Beleza em Destaque, com Eduardo e Ricardo Macarius. Todas as terças, às 20 horas. Não perca, aqui na Rede Eco TV. De volta ao vivo para toda a região do Grande ABC, 17 horas mais 52 minutinhos. Viviane Leite já está até com o notebook, gente, aqui nas mãos. Eu quero um, olha, eu quero um iPad, viu? Qualquer coisa menorzinha, não essa coisa aqui, mas vamos lá. Olha. Bom, Crotilde manda um abraço pra gente, fala até que enfim vocês tomaram ver na cara e voltaram ao vivo pra animar minha tarde. Um beijo, meu amor. Crotilde, um beijo pra tarde. Você. A Ellen, eu quero, sorteio no site, olha. Estou na Web TV aqui, quero saber se ele gosta do Mitreme. Já falou que não, nota zero. A Paulinha aqui, ó, manda um beijo pra Curitiba. Paula e Ellen, um inclusive quero mandar um beijo pra uma pessoa que também está assistindo diretamente de Curitiba. Renata, um beijo pra você e toda essa família, tá assistindo nosso programa. Bom, Zuleide Silva, que bom mágico, é muito inteligente. Você, parabéns. Olha, me disseram aqui, Vivi Gatona, saudade de você, arrasando no programa. Esse pessoal é de Curitiba, um beijo pra vocês, tá bom? O pessoal de Curitiba inteiro assistindo. Quem tá assistindo programa, pela internet, hein? A Paulinha quer participar, quer ganhar aqui. Manda pra ela um beijo também, um beijo, Paula. Manuela. Manuela de Diadema. O programa tá demais, esse mágico é demais. Gustavo Lourenço quer saber, vai estrear que horas, tá bom? Que horas você vai estrear lá no Patati Patatá amanhã? Ao vivo, é 8 horas da manhã. Amanhã, 8 horas da manhã, o nosso amigo Osama Sato vai estar lá no ET participando do programa do Patati Patatá e você vai frequentar todas as semanas? Sim, é um quadro, Aprenda a Fazer Mágicas com Osama Sato. É, com pequenas coisas, né? Eu não sou um legal, hein? Gente, deixa eu continuar aqui pra terminar rapidinho. Yuri Gomes, um beijo pra você, um beijo pra Paula de novo. Kleber Lucas, de São Bernardo do Campo. Suelen de Mauá. Flávia de Diadema. Fernanda Paola também tá mandando um beijo pra gente. Um beijo pra você, pra Gabriele. Pro Gordinho de Diadema, pra Camila, pra Luana Dantas. E Gordinho de Diadema, tira o que você escreve do site aí, essas coisas, menino. Fala isso de mim, não. Ele gosta muito da Viviane Leite. Ele gosta demais, viu? Bem, Samar, agora eu quero que você faça uma mágica para trazer uma surpresa neste programa. Eu vou trazer diretamente de Brasília. De Brasília. Tiririca! Menino lindo, você! Rapaz, eu tava olhando você ali, eu percebi que você é uma mistura de Celso Portioli com Rodrigo Faro. Ai, meu Deus! Mas tá fantástico, momento fantástico. Quero agradecer a todos vocês. A nossa amiga aqui, né? Mistura de Hebe Camargo com a Preta Zil.
Gente. Coisa linda, é uma mistura de artistas. É fantástico esses artistas da nova geração, né? E eu tô querendo dizer que eu tava ali no fundo ali, rapaz, o Ibope tá subindo, né? O Ibope tá bombando aqui, meu amigo. Tá bascando esse mágico, é fantástico. E falando no mágico, que eu queria falar pra vocês, que eu falei, ele falou, Robob, você tem que ir lá comigo, porque se você não for, eu vou morrer. Mas hoje eu tô aqui, eu queria falar que esse menino é fantástico. Pra mim é o melhor mágico do mundo, ele, sabia? É mesmo. Sabe por que ele é o mágico, o melhor mágico do mundo? Por quê? Porque ele é o único mágico que faz mágica de zóio fechado, é ele. É 1-0 pra você. E como é que tá lá em Brasília, na Câmara? Você tá trabalhando bastante ultimamente. Como é que tá lá em Brasília? Continua no mesmo lugar. A obra de Niemeyer que ele fez lá em Brasília tá lá do mesmo jeito. Mas é um figura. Não, tá bacana, o trabalho é fantástico. E eu queria aproveitar falando do Osamar aqui pra nós não esquecer. O Osamar tá com uma exposição fantástica lá no Shopping Continental, lá em Osasco, é verdade. Do dia 23 até o dia 2 de fevereiro nós estaremos fazendo uma exposição no Shopping Continental. É divisa São Paulo com Osasco. É uma exposição de grandes ilusões e no dia 2 de fevereiro vamos fazer um grande show no Shopping Continental aberto ao público. Que bacana, hein? E falando também, pra aproveitar o programa, a gente tem que aproveitar o aproveita, tira, deixa telefone, site, Facebook. Não, é pra falar do Osamar, que o Osamar o povo pediu muito, que só vê ele na televisão, tem gente que não pode alcançar, mas depois que inventaram a internet, nós vê o mundo inteiro, até o Japão vê nós. O Osamar tá lançando uma televisão, né? A TV Magic, né? Fala aí, Osamar, como é que é a TV? É verdade, nós estamos lançando uma TV web, que é uma TV pela internet, então em breve, né, vai ser www.tvmagic.com.br. As pessoas perguntam, mas será que é uma TV só pra mágica? Não, vai ter o Avestado lá também. Avestado vai lá também? Dançando Florentina? Vou dançar Florentina. É uma televisão pro esporte, entretenimento, jornalismo, né? E quem quiser acompanhar a TV Magic do Osamar, é só entrar no Facebook, né? Você que tem um Facebook aí, você visita lá TV Magic e você vai ver a história logo, logo, quando vai ser o lançamento, é uma coisa fantástica. Que telefone. Bacana, hein? E o telefone, contato pra show, o Osamar faz palestra, esse menino, né? Ele não quis falar dele não, mas eu vou falar, ele é muito humilde. Ele é humilde, fala, esse cidadão. Falar. É, eu gosto do Osamar, que ele é uma pessoa humilde, é o único artista que come churrasquinho de gato na esquina, cachorro quente naqueles carrinhos, é verdade. E quiser contatar o Osamar, eu também de Abestado junto, ó, é só ligar no telefone 7756-011-7756-6334 e fala com o Luizinho. É o nosso produtor. E se você não contratar nós pra fazer o seu show, nós vamos morrer. Ele, não, é, ele bom, é muito bom, ele é bom demais. Ele é o cover oficial do Tiririca, né? Sensacional. Fora o Bob é Robson Souto. Ele tá trabalhando com a gente. Ele sempre fez shows de 2 anos pra cá. Nós estamos fazendo um show de mágica e humor. Viu? Nossa, vocês empresários. Que legal, você, hein? Você que é dono de restaurantes, de empresas, de teatro. Enfim, é só contratar pelo nosso produtor Luizinho. Apesar de você decorou o telefone mesmo, dá de novo. Pai, decorei. 011. Foi, rapaz, essa aula pra decorar esse telefone foi melhor que o supletivo de 10 dias que eu fiz. Olha. O telefone é 011-7756-6334. Vai lá com o Luizinho. É, esse cara é um fantástico, produtor nosso. É o Roberto. Mas Carlos, nós não fazemos verdade, só show em feira, não. Feira, restaurante, não. Se você tiver barraca de feira, nós vamos lá também fazer evento. Aí qualquer coisa, né, Tiririca? Que bacana. Olha, quero agradecer a presença do Tiririca, diretamente de Brasília. Agradecer o Osamar. Obrigado. Parabéns muito pelo seu trabalho, Osamar. Obrigado, sensacional. Ali. Que você continue tendo muito sucesso na televisão brasileira, com a mágica, obrigado. Que é uma arte realmente que inspira muita gente. E parabéns, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço, só esperando um próximo convite. Com eu certeza. Que olha, Osamar, quero te desafiar para participar das provas do Mega Game, hein? Pode... Tá na cara, você topa? Você topa? Opa, maravilha então. Fica o convite para você também, Tiriri. Pai, eu vim, mas me deixa eu estudar uns 2 meses antes. Bem, vamos fazer o sorteio? Vamos fazer o sorteio. Traz aqui rapidamente, deixa eu pegar rapidinho. Aqui com a produtora. Olha essa produtora que bonita. Você vai cantar no Bruno final Vatti, pra gente, aqui. Vai cantar Florentina, prepara Florentina. Aí, diretor. Vamos lá. Se vocês botarem a ex-Paquita que tá aqui presente. Ah, pra tem uma ex-Paquita. Aqui só tem artista, vamos né? Vamos ver então quem vamos vai lá, ganhar o kit aqui, de mágica. Muitas participações aqui, hoje. Vamos ver. Tchau. Olha só. Pamela Vilauta, de Santo André, final do telefone 5057. Pamela Vilauta, de Santo André, parabéns, você acaba de ganhar o kit do Osamar Sato de mágica. E agora, para encerrar o programa com chave de ouro, põe o Florentina aí, tá no ponto aí, diretor? Florentina?
Florentina. Florentina tá no ponto? Vamos lá. Como é que faz? Vamos você lá. Vai me ensinar. Viviane vai dançar também. Vamos lá. Deixa, tira aqui, produção. Eu produção, segura aqui. Nada. Isso. Bonitinho, vamos dançar aqui, Florentina. Vamos lá, é? Qual é o passinho? Vai dar pra ouvir. Vai dar pra ouvir na imaginação. Vamos lá. Vamos lá. Florentina, Florentina, Florentina. Não sei se tu me Que cena ridícula! Cena maravilhosa! Pra começar o ano muito bem, depois dessas férias, o Mega Game fica por aqui, meu querido telespectador. Semana que vem, às 5 horas da tarde, estaremos de volta com muitas novidades pra você. E ó, semana que vem tem Mega Game de verão, gravamos lá na Praia Grande, você não pode perder. Viviane Leis, um beijo! Beijo! Beijo pra você, Alexandre, um beijo pra você que tá em casa, um beijo pra você que nos acessou pela internet. Segunda-feira a gente tá de volta às 5 da tarde. Lembrando que tem reprises essa semana, viu? Sexta, sábado e domingo. Confere no nosso site. megagametv.com.br. Tchau, Tiririca. Tchau, tchau, Samar. Valeu, telespectador! Tchau!